Olá, sou o Vinícius Costa, secretário de Cultura de Ourinhos. Vim aqui te falar para você de maneira forte e rápida sobre a Lei Paulo Gustavo, você é artista e fazedor de cultura de Ourinhos. Então, neste vídeo vamos falar sobre os editais. Como já informado, foram disponibilizados já nossos editais aqui de Ourinhos. São 3 editais, sendo eles dividido. O primeiro edital, que é o edital 1, que é o do audiovisual, que contempla média-metragem, curta-metragem, videoclipe e videoclipe para iniciante. Tá? Segundo edital, edital número 2, que contempla cinema itinerante, cinema de rua e também capacitações e cursos para o audiovisual. E também temos disponível o edital 3, que contempla os demais segmentos artísticos, sendo eles música, todo tipo de envolvimento com a música, a dança, o teatro, artes plásticas, artesanato. Então, todos esses outros segmentos circenses, esses outros segmentos artísticos que estão fora aí do audiovisual, está no edital número 3. E os valores vocês vão conseguir conferir no edital que está disponível no nosso grupo do WhatsApp ou também nas demais setores aí de informações nosso da secretaria. Tá? E também as quantidades de editais e valores disponíveis por cada segmento artístico.